Salve galerinha, vim de novo insano pra vocês, ó, jogando uma solo aqui, rapaziada, eu vou tentar dar a boiar pra vocês, porque, mano, na moral, ó, tem cara que já, oxi, faz tempo que eu não gravo uma solo aí, mano, tô postando muito squad pra vocês, squadzinho insano, tá ligado? Então, tô meio que, ó, tem cara aqui embaixo, já vou logo no Rushedo insano, tô pegando a manha, tô perdendo a manha de jogar solo, rapaziada, porque faz tempo que eu não jogo, mano. Ó o cara lá, filho, eu vou matar o cara. Faz muito tempo que eu não jogo solo, tá ligado? Então, vou tentar dar boia aqui pra vocês. Ó o cara ali, tirando, oxi. Só deixa ele ficar para ver. Rapaziada, ó, se você puder, deixar o seu like aí no vídeo aí, mano, que me ajuda. Oxi. Ah, como que esse cara me viu aqui? Então, mano, deixa o like aí no vídeo aí, rapaziada, que me ajuda muito aí, tá ligado? Deixa o seu like aí, se inscreve também, que é muito importante aí, mano. E tamo junto, agora eu vou rushar nesse cara aqui, não tô nem não, fio. Vai tomar o famoso. Nossa, que isso, minha mira tá afiada, meus amigos. Mano, na moral, faz tempo que eu não jogo solo, tá ligado? Faz muito tempo, mano, tô meio que perdendo a mãe, viado. Tô jogando muito squad, tá ligado? Solo versus duo, squad com os brother, tá ligado? Então, eu acabo que meio que, sei lá, mano, fico desacostumado de jogar. Mas, vou pegar a manha de novo, tá ligado? Caiu mais cara aqui que eu sei. Começou a chover aqui em casa. Oxi, o cara aqui. Oxi, eu bugando. Nossa. Achei que eu ia morrer aqui, velho. Na moral. O bagulho bugou bem na hora. P40, vou rolar um kit, vou pegar. Ó, provavelmente deve ter pessoas por perto. Porque os caras já lutou aqui, tá ligado? Oxi. Oxi. Esse cara da God? Cara da God que eu vi ou não? Não sei, não li direito, tá ligado? Mas o cara do. Os caras aparecem do nada, não entender nada, velho. Eu passei por aqui, tá ligado? O cara não tava aqui. Do nada o cara me atira, velho. Esses caras aqui, fio. Esses caras é ligeiro, meus amigos. Os caras é ligeiro, na moral, velho. Esses caras é engraçado, velho. Oxi! Olha esse cara, do nada o cara brota, fio. Oxi. Você vai tomar o famoso, ó. Ó, fica atacando granada então pra você ver. Mano, na moral, do nada os caras aparecem, viado. Os caras parecem que esperam você aparecer, tá ligado? Os caras é muito ligeiro, velho. Solo ranqueado, fi. Os caras, na moral, os caras tá dando a vida, fi. Tá doido. E eu do nada o cara vai lá e aparece, velho. Oxi. Mano, eu vi um cara na casa dele, velho. Oxi, o outro cara chegando. Ué? Oxi, esse cara. Mano, tinha outro cara em cima da casa dele, que eu tô ligado. O cara tá deitado, ó, o cara tá deitado ali, viado. Olha isso. O cara deitou, mano. O cara que eu matei ali, o cara bugou, viado. O cara ficou parado, viado. Que foi isso, mano? O cara ficou parado, viado. Oxi, a net do moleque caiu bem na hora, velho. Coitado do cara, viado. A net dele cai bem na hora, velho. Coitado. Ó, o cara tá ali em cima ainda, velho. Oxi, outro cara me tirando. Toma famoso aí. Mano, se vocês estiverem ouvindo os barulhos de fundo aí, tá ligado? Porque do nada aqui começou a chover, mano. Então. Eu vou morrer pra esse cara aqui ainda, velho. Um cara correndo. Esse cara, viado, bota a cara, filho de Cris, mano. Esses caras que fica dando strafe, mano, é muito chato, velho. Na moral, mano, os caras ficam. Oxi, agora corre. Os caras colocam a cara, tá ligado? E não tem como, a mira não gruda, viado. Oxi, o cara que tava na casa aí, ele tava um tiro, viado. Agora eu entendi porque que ele ficou deitado ali, velho, meu amigo. Mano, eu vi um cara aqui na casa do God, viado. Ó, tô falando, viado. Quando eu falo as coisas, é porque eu vejo, velho, na moral. Tem. Oxi! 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 Por que que esse cara pulou, velho? Oxi! Que foi isso, mano? Oxi, vocês viram? O cara pulou do nada, viado. Mano, na moral, ranqueado tá muito estranho, velho. Os caras tudo doido, velho. Do nada o cara. Ó, sabia. Por isso que ele pulou, porque tinha outro cara ali, velho. O cara do nada pulou, tomou capa, foi no ar, filho.
O cara tomou o famoso no ar. Isso aqui também vai tomar o famoso. Só bota a cara, velho. Bota a cara pra mim, meu amigo. Tô no aberto pro cara e o cara não coloca a cara, velho. Na moral, odeio esses moleque, viado. Ó, tô no abertão pro moleque, viado. Tô no aberto pro cara. Olha isso. Moleque não coloca a cara não, velho. Olha isso, mano. Tô de costas pro moleque, viado. Esses caras é muito chato, velho. Na moral, mano. Os caras têm muito medo de perder ponto, filho. Rapaziada, quem puder comentar nos comentários, tá ligado? Ideias de vídeo aí, mano. Vocês querem que eu traga vídeos assim com solo ranqueado, passando dicas, tá ligado? Ou vocês preferem ranqueado em squad aí com a call do jogo, mano? Comenta aí, rapaziada. Na moral, mano, que me ajuda muito aí o comentário de vocês, tá ligado? E eu vou achar nesse cara aqui, porque o cara já me encheu o saco, velho, na moral. Oxi. Nossa, a mira não grudou no moleque, velho. Quase que eu morri aqui ainda, velho. Então, rapaz, se você puder comentar ideias de vídeo aí, vocês, ó, comenta se vocês preferem vídeo solo, tá ligado? Passando dicas assim que nem eu tô jogando agora, tá ligado? Ou vídeos em squad aí, mano, que me ajuda muito aí, tá ligado? Por favor, rapaz, na moral, mano, tô pedindo vocês, por favor, mano, comenta aí nos comentários aí, tá ligado? Se vocês ou preferem vídeos assim, jogando solo e passando dicas e conversando com vocês, tá ligado? Ou jogando squad com a call do jogo, mano, que também é da hora, tá ligado? Então, comenta aí, mano, se vocês preferem vídeos assim, jogando solo ou squad, tá ligado? Comenta aí, mano, que eu sempre vejo os comentários de vocês aí, mano. Na moral, eu vejo todo comentário, velho. E dou coraçãozinho em todos, tá ligado? Então, por favor, velho, comenta aí pra me ajudar, mano. Só peço isso pra vocês aí, tá ligado? Porque é muito importante pro canal, tá ligado? E é nóis, mano, tamo junto. Agradeço a todo mundo que comenta aí, mano, que me ajuda aí, mano. E é nóis, velho. Ó, o cara. Oxi, o cara não aberto. Oxi, dei capa no cara, o cara ficou um tiro, velho. Ó, como que não morreu? Ó, o que eu vou fazer com esse cara? Vou fingir que tô paradão, tá ligado? Provavelmente. Ó, não vai colocar a cara pra mim. Ó, esse cara tá muito esperto. Ó. Quando eu saio do cover, o moleque coloca a cara. Não entendo esses moleque, velho. Esses cara, tá ligado, meu amigo. Enfim, comenta aí, rapaziada, o que vocês preferem. Ou solo, ou squad com o call do jogo aí, mano. Por favor, velho, comenta aí, tá ligado? Que me ajuda muito aí o comentário de vocês, mano. É nóis, velho. Agora eu vou deixar o cara que matei aqui. Mano, o cara tá achando que eu não vi ele ali, velho. Acho que esse cara nem me viu ainda, velho. Oxi! Olha que azar, mano. Como que vai ter um cara aqui atrás? Ai, ai, calma. Como que eu não posso morrer aqui não, meu amigo? Porque se eu morrer aqui, eu perco o vídeo. E na moral, tá complicado pra gravar, viado. Olha isso, outro cara me atirando. Nem sei da onde o cara me atirou, viado. Só sei que. Oxi, o cara rajando meu gel. Mano, tá achando que. Mano. A minha mira não tá grudando o cara, viado. Não sei por quê, viado. Na moral, mano. Não sei por quê, minha mira. Cadê o outro cara que me atirou agora? Oxi, outro cara tá atrás ali, viado. Mano, se esse cara aparece do nada, ó. Só tem dois caras vivos, tá ligado? O outro que me atirou nem sei onde tá, pro. Eu achei. Eu tô. Nossa! Não morreu como? Oxi! O cara. Oxi, mano, como que esse cara não morreu, velho? Na moral. Não é possível que esse moleque não vai botar a cara. Eu tô no aberto. Tô no aberto pro moleque, filho. O cara só toma um capa, velho. Os capas não tá grudando, não, velho. Agora você vai morrer, filho. Agora você vai ter que sair da safe, meu amigo. Agora tu vai morrer, filho. Toma então, filho. Oxi, outro cara. Nossa, mano. Na moral, mano, eu tô muito ruim, velho. Eu dou dano no cara, tá ligado? O cara não morre, eu acho que eu já matei. Eu paro de atirar igual o boot, velho. Só que tá um tiro, filho. Ó, correndo. Então toma então. Ainda tomou capa ainda. Agora. Oxi, acabou, velho. Oxi. Ué. Rapaziada, esse foi o vídeo aí, mano.
Vídeos insano aí pra vocês aí, 15 kills insanos aí, mano, que foi muito da hora esse vídeo aí, tá ligado? Ó, se você curtiu o vídeo, mano, deixa o like aí que é muito importante, rapaziada. Quem puder compartilhar esse vídeo aqui, mano, me ajuda muito, velho. Então, se você puder copiar o link desse vídeo aqui e mandar pra um grupo de WhatsApp aí, tá ligado? Facebook, ou quem manda pra um amigo seu aí, que me ajuda muito, tá ligado? E comenta aí também, velho, se você prefere vídeos assim, jogando solo, tá ligado? Solo versus duo, solo versus squad, conversando com vocês. Ou jogando squad aí com a call do jogo aí, com a call dos moleque, tá ligado? Comenta aí, por favor, mano, na moral, velho, que me ajuda muito. Enfim, tamo junto aí, amo vocês, até amanhã e é nóis, seus mil. Tamo junto.